Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, estamos aqui para anunciar Sons of the Forest. É isso aí, a sequência daquele jogo de terror The Forest, tá vendo aí? E parece que tá bem legal, né? Jogo de terror misturado com survival, assim, ele faz essa combinação. Você tá perdido aí no meio de uma floresta e você tem que se virar pra sobreviver, caçando bicho e também evitando ser assassinado, ser morto por criaturas bizarras que estão na floresta. E pra isso você vai utilizar o que você conseguir encontrar, pode encontrar cabana que tenha arma, criar suas próprias armas, pode fazer um monte de coisa, bem criativo o jogo, com bastante, oportunidades para você se desenvolver e bastante gameplay bastante aberto, né, cara, que você pode tentar jogar de várias maneiras diferentes para você conseguir sobreviver aí a esta floresta. Então o nome do jogo é Sons of the Forest e ele está aí prestes a ser lançado. A gente vai ter a data de lançamento aí dia 20 de maio de 2022, então já está perto aí, alguns meses, uns 5 meses para sair. Se você está empolgado, jogos de survival aí, né, de sobrevivência, são o balalá do momento, né, a galera gosta bastante, são jogos que a galera fica bem empolgada, então espere bastante aí, parece ser bem legal. Eu que não gosto muito desse tipo de jogo, achei que esse aí parece ser divertido, e ele parece ter evoluído bastante do primeiro, né? O primeiro eu lembro que tinha bastante bug, era meio zoado, esse aqui já parece ser um pouco melhor pra galera poder jogar. E óbvio que, como sempre, esses jogos têm modo co-op e tal, pra você tentar fazer alguma coisa diferente e até uma própria historinha aí pra você se desenvolver, beleza? Então é isso aí, se é empolgado para Sons of the Forest, deixa aí nos comentários se você tá empolgado ou não. Também não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação do vídeo e também não esquece de seguir as nossas redes sociais pra você aí não perder nenhum conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também...